Hey, meu nome é Jeff Oliver, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E galera, seguinte, acabou de lançar o Fiorentino, papá. Isso aí, cara, o lançamento dele seria pro dia 18, mas eu decidi, pessoal, quer saber? Bora soltar essa parada agora. E hoje, galera, irei comprar o herói aqui com vocês, a sua skin, e vou jogar pela primeira vez com esse herói aqui com todos vocês. Mas claro, em partida aí, casual aí, partida rápida. Não testem heróis em ranqueadas, isso pode acabar prejudicando o resultado da partida e fazendo com que seus companheiros percam aí uma estrelinha. Então, cara, faça favor a todos. Testa aí com seus amigos, fecha uma partida privada ou vai em partida rápida. Ela serve pra isso, afinal de contas, pra você brincar, testar heróis, treinar com heróis. Então vai lá, agora em ranqueada não, porque lá é a parada mais séria, né? Uma derrota não é simplesmente uma derrota, é uma estrela a menos. Isso vai prejudicar alguém que quer subir de rank, beleza? Esse recado é muito importante, eu não poderia deixar de passá-lo aqui nesse início de vídeo pra influenciar vocês da forma correta. Agora vamos pra tela do jogo, meu pai. Efeito especial, girei, papai. Rapaz, o efeito sonoro aqui é o bom, viu? Vocês viram o efeito sonoro? O efeito sonoro aqui ficou top, papai. Vamos lá, galera. Eu tô sem ouro, infelizmente, pra tá comprando aí o Fiorentino. Mas eu tô com um pouquinho aqui de tickets. Estou com 22.385 tickets e eu vou estar comprando aí o Fiorentino e sua skin. Bando de burguês, safado! E galera, é o seguinte, esses tickets aqui, boa parte deles, ou quase todo ele, é pra fazer sorteios pra vocês. Isso aí, sorteios que acontecem na nossa live da StreamCraft. Link na descrição, meu parceiro, estou ao vivo todos os dias. Inclusive, no momento que você está assistindo esse vídeo aqui, eu tô ao vivo, cara. É isso aí, tô ao vivo agora na StreamCraft. Corre lá, sorteio de skin, diversão, ranked e muito mais, papai. Link na descrição. Vamos lá, galera. Vamos comprar aqui o Fiorentino. Deixa eu clicar em comprar. Galera, temos aqui algumas opções de compra. De ouro, que não é o meu caso, eu não tenho ouro para comprá-lo. Se comprar só o herói com meu cupom de desconto, ele vai sair a 999. E se comprar o pacote de presente Fiorentino, com cupom de desconto e a bagaça toda, de 1.698, ele sairá por 1.274. Então, vamos lá, vamos estar comprando aqui, adquirindo esse pacote aqui que vale bem mais a pena. Estarei adquirindo aí o não só o herói, mas também sua skin. Então tá aí, parabéns, você recebeu um novo herói, o Fiorentino. Vamos lá, Fiorentino, bora lá, Biba. Ui, é hoje, meu papai. E sua skin lilás que tá, ó, um show, papá. Que é isso? Olha o chá, até perfuminho tem, meu parceiro. Tem pra ninguém não, viu? Adquirido, galera. Acabamos aí de receber o estilo do Fiorentino e o herói também, galera. Então simbora. Galera, antes de partir direto pro jogo, quero compartilhar a build que estaria utilizando nesse jogo para ele, que é essa com ladrão, bota dourada, manto de Ra, Omni Arma. Também temos aqui o medalhão de Troia e a lâmina da eternidade, beleza? Vamos testar aí essa build. Acredito que ela será bem legal. Essa build foi uma sugestão do 76WW, que é o Katrina. Isso aí, Katrina the God, papá. Katrina fez essa build, tá aqui entre os sugeridos. Eu pensei, cara, pra esse vídeo, vamos experimentar aí essa build que o Katrina fez na sua conta secundária 76WW. Eu tenho quase certeza que é ele, né? Se não for, confirma aí. Salve, salve, Katrina. Você é um monstro, meu parceiro. E quem sabe um dia aí vamos jogar uma live juntos ou gravar um vídeo aqui pro canal. Acho que a galera quer, hein? Galera, pede no comentário se quiserem esse duo aí. Vamos embora. Sejam bem-vindos ao Arena of Velo. Vamos pegar aqui o caçador e vamos que vamos, cara. Vamos começar aqui com o que, cara? Com a primeira skill? Vamos dar salve aqui pra Tel. Salve, God. Salve, tá salvado, filho. Tá salvado, filho. Vamos fazer aqui a rotação, galera. Vamos fazer a rotação aqui padrão. Iniciando aqui na lane do Dragon, dá o primeiro gank na solo lane, desce aqui pra mid dando uma força e já chega no Dragon na hora do seu nascimento. O bom dessa rotação é que os caras vão fazer invasão, é? Não, não, não. O bom dessa rotação, galera, é que se tiver alguma coisa no Dragon e não for possível aí tá pegando, não vou perder tempo de farm e ou então arriscar perder o Dragon e ir pro outro lado pra farmar. Eu já posso pegar o farm aqui rapidinho e adiantar. Opa, não vou usar nenhum smite aqui, velho. Pronto, show. Cara, ele é muito rápido pra farm, velho. Quer dizer, mais ou menos. É mais ou menos. God. Bom, aqui não vai dar em nada agora. Vamos recuperar a parte desse life. Pronto. Vamos maximizar o que, galera? Segunda skill ou a primeira skill? Vamos fazer o seguinte.
Nesse jogo eu vou maximizar a primeira skill, ver o que ela pode nos oferecer. E em outro jogo eu vou maximizar a segunda skill. Bora lá. Pronto, já farmei aqui. Show. Epa, alguém pegou blue, hein? Isso eu não gostei, não. Isso vai me deixar full agressivo, hein, cara. Fiquei meio puto, hein. Bastante puto, hein, cara. Não vai dar pra fazer muita coisa aqui, não, bicho. Se brincar, ainda toma um sacode, viu? Tomei. Eu vou base logo. Oh, tem um cara aí, velho. É arriscado, hein, Jeff. É arriscado. Vai, mas vai. Ei, tá vendo aí que é arriscado? Vai não. Perdi tempo só fazendo isso, velho. Bora base. Eu ia pegar o Blue, mas era, foi arriscado demais. E o Ygritte tava ali. Vamos base. Jogando aqui a ult aqui de toda forma. O Dragon tá por ali, ninguém puxou, mas tem que tomar cuidado que é o Fennec, né, cara? Ou que o cara vai puxar mesmo ou vai resetar? Não, ele puxou. Bora, time, ajuda lá, velho. Pá, só foi o Flash, velho. Os outros dois cagou pra o Dragon, velho. Tem que ajudar, cara. É, aí fica um pouquinho, aí difícil, hein, cara. Ajuda o Dragon também, man. Galera, vamos pegar logo o Blue. Ali embaixo tá dando ruim, mas eu quero que eles se virem aí, porque eu não vou perder outro Blue, não, cara. Se eu perder mais um buff aí pra o Fennec, ele vai me solar infinitamente nesse game, cara. Então bora lá, garantir logo esse Blue. É meu. Pronto, tá na mão. Vou ajudar os anos ali, porque será gankado. Peguei até a botinha pra chegar lá logo, hein. Conseguiu a eliminação. Florentino partiu pra cima e caiu no X1. Caiu no meio do X1. Ah, ele correu pro outro lado, véi. Vem, vacilão. Não deu pra peitar ele, não, galera. Vamos ver se dá pra pegar aqui o head do Fennec ou então um cocô aqui pra quando ele chegar. Que nada, ele já vazou, véi. Olha o Ignis por ali. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Cara, eu pensei que eu ia matar aquele mago, velho. Não tive dano suficiente ainda. Treta tá começando, vai iniciar ali. Vou pegar logo esse red aqui antes. Galera, faz o seguinte. 9 segundos pro Dragon, eu tenho que recuperar esse live, senão não vou disputá-lo, cara. O mesmo problema da última vez, o Fennec acabou iniciando lá, garantiu, mas espero que dessa vez ele demore um pouquinho pra iniciar, os caras segurem ele. Porque sem life, eu não tenho o que fazer ali, tá ligado? Dois ataques do Fennec ou da Tel, eu tô morto. Ali deu ruim, o Wisp vai morrer, Grak morreu, a Wisp tá morrendo, vai dar ruim, tô sentindo que vai dar ruim, deu ruim, mas vai dar ruim. Tem que chegar alguém pra ajudar, hein? Preciso que o Flash dê uma força aqui, cara. Senão não vai dar pra mim, não. Ah, não vou peitar isso aí nem ferrando, velho. Boa, Zanus pegou ali. Mas sozinho não vai ter Dragon, não, hein, cara. Ah, o Dragon é deles, cara. Não tem o que fazer, velho. É, galera, dois Dragon pros caras, início de jogo difícil. Eu não tenho como disputar um Dragon sozinho, tá ligado? Tipo, não agora no início. Principalmente da forma que os caras estão pegando o Dragon, sempre em três. Então, se eu entro no meio, eu sou uma kill. Eu tenho que lembrar que o herói é um herói assassino, então ele não tem muito life e será morto facilmente. Então tem que tomar cuidado. Não é simplesmente entrar e tentar roubar, porque vai dar ruim. Principalmente com pouco farm, como eu estou nesse momento. Tem que ter noção do meu limite. Então não dá pra entrar de cara assim na briga. Bom, em farm, quer dizer, em kill estamos ganhando, mas em Dragon não, cara, em objetivo não. Pronto, vamos descer logo e ajudar aquela bot pra ver se vai pra frente, velho. Aquela bot, pelo jeito, lá é nosso ponto fraco, hein. Pronto, já garantimos aqui. Eles estão subindo, estão tentando pegar ali o Fennec.
Grak tá por aqui. Grak, só depende de você, filhão. Aê, primeira kill. Nice. Nossa, primeira kill, show. Ah, vazou por ali. Eu vou deixar o Grak. Não, o Grak não vai limpar, velho. O Grak não vai limpar. Tem um carrinho ali ainda. É, até que ele limpava assim, velho. Bora adiantar aqui pra ver se dá pra forçar essa torre um pouquinho, cara. Opa, vazei, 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 vazei do jeito que deu. Vazei do jeito que deu. Fênix tá no top. Agora complicou, cara. Sobe, Zanis, sobe, Zanis. Sobe, Zanis. Por que o Zanis tá aqui embaixo, cara? Ih, rapá. Deu ruim, Zanis. Essa Dragon... Pô, vamos fazer o seguinte. Ele tá lá em cima. Eu vou puxar o Dragon, cara. Vamos puxar o Dragon, vamos puxar o Dragon. Eu não tenho o que fazer, tá ligado? Se chega... Os caras resetaram o Dragon. Aí jogaram pra caralho, né, velho? Aí jogaram pra caralho que eu acabei sem ter o que fazer aqui pra ajudar o time, velho. Ah, não! Ah, quase! Faltou dedo, cara. Faltou dedo. Consegui matar a Tel. Quase que consigo matar o Mago ali. Acabei nubando bastante. Sim, eu nubei, cara. Eu nubei. Eu fiz jogada errada, cara. Na verdade, faltou dedo. Faltou dedo. Se fosse um pouquinho mais ligeiro ali, eu acho que dava, cara. Eu acho que dava. Faltou um pouquinho de dedo. Fênix já garantiu mais um Dragon, não teve jeito, não teve o que fazer. Pô, alguém ali, velho, agora seria bom, hein, velho. Bom, vamos lá, o Zanis tá solando, isso é ótimo, porque o Zanis solando, ele fica forte. Olha lá, olha lá, olha lá. Solou de novo. Zanis já está com 5 stack. Eu peguei 2 kills aqui, porém não foram as duas com a ultimate, então não consegui 2 stacks, consegui só 1 stack por enquanto. Cara, eu tenho que ir lá na lane, não tem jeito, velho. E aí, Wisp, vai conseguir limpar aí, velho? Limpa aí, cara. Dá uma seguradinha só pro pai aqui dar uma farmada, cara. Boa! Zanis lá tá jogando bem. Tá jogando bem. Isso vai... É bom, cara. Tem que dar espaço pra crescer. Eu preciso crescer. Só que ajudando a Wisp aqui tá um pouquinho difícil, cara. Ela não tá conseguindo segurar a lane. Ela tá morrendo muito. Opa, isso aqui embaixo é bom. Aqui embaixo eu tô gostando. Ai, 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 ai. Vazei, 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 vazei. Consegui matar. O Grak chegou aqui, o Wisp chegou aqui também. Meu Deus do céu. Eita, filho do capeste. Se você puxasse ali, meu filho, você seria simplesmente um god. Um god. Oh my god. Vamos pegar aqui, vamos pegar aqui. Estamos com 3 kills, galera. Estamos com 3 kills. Pronto. Opa, Zanis entrou ali na briga. Eu tenho que chegar junto, cara. Eu tenho que chegar junto. Olha só isso. Isso! Mais um stack, galera. Estamos com 3 stacks, hein? Lembrando que stack é muito importante. Vamos tentar pegar esses 10 nessa partida, cara. Pra ver o que acontece quando ele ficar com 10 stacks, cara. Eu acho que o cara vai ficar muito monstro, velho. O cara, o maluco vai ficar bravo. Vamos adiantar aquela bot ali, porque até o Anderson vai defender o mid. Isso pode ser um espaço pra que eu leve a T2, cara. Eu sei que eu posso... Vou estar sacrificando os caras lá, não ajudando eles nesse momento. Mas eu acho que vai ser por uma boa causa, velho. Isso, isso. Torre é nossa, galera. Torre é nossa. Tá safe. Tá safe. Boa, boa. Zanis ali levou. Zanis tá god, cara. Zanis tá um deus nesse joguinho. E aí, Tawanas? Vai vazar daí ou vai pagar pra ver? Pagou pra ver, meu parceiro? Foi derretido. Não tem jeito, não. Eu vou limpar o top, cara. Você acha que eu tô maluco? Não tem Fênix pra eles puxarem esse Dragon, cara. Já levei T2 lá embaixo. Vamos levar o top aqui pra não ter um Splinter Punch, velho. Levar esse... Opa, já chegou tropa aqui. Já chegou tropa. Bora avançar. Omni arma tá na mão. Vixe Maria, agora o dano come, hein. Opa, ninguém viu essa. Pronto. Será que eu consigo pegar esse red aqui a tempo? Opa, acho que não. O Florentino tá muito fraco, ele foi muito solado, cara. Vamos vazar daqui. Ó, vamos pegar o blue ali pra já garantir esse nível 4. Vou pegar o buff.
Pega aí, cara. Mas divide só a experiência aqui. Ih, foi mal, cara. Foi mal aí. Eu não quis pegar não, velho. Porque eu tô tão forte que eu farmo... Eu só quis dar dois hits ali, tá ligado? Que foi muito OP, velho. Você quer pegar o Red aqui? Vem aqui, cara, que eu vou te dar. Até parece. Opa, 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 opa. Treta boa, treta boa. Gosta assim, gosta assim. Errou, viu, pai? Errou e abre espaço pra mim. Ah, droga. Não, não tem como entrar ali, velho. Droga, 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 droga. Sem espaço, sem espaço, sem espaço. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Não dá, recuar, recuar, recuar. Infelizmente, entrei errado, galera. Entrei errado, cara. Eu quis chegar na tela ou no Fênix, mas com o Grack na frente ficou um pouquinho difícil. Opa, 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 opa. E aí, foi God. Aê, cara. Aê, foi God, carai. Aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Deixa o menino passar, cara. Logo o carrinho? Não, não, não é carrinho, não. Vamos pegar mais um stack no cara ali ou vamos pegar o Dragon, cara? Vou pegar mais um stack nesse cara aí. Não, não, vamos pegar o Dragon logo. Se ele vir aqui, eu mato. Bora, ligeiro, ligeiro. Ah, não, não, não. Fênix, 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 Fênix. Essa peça é péssima, é péssima. É uma péssima, é uma péssima. Aê, garanti pelo menos a kill. Droga, não deu pra chegar no Fênix, galera. O Flash pegou ali a joia, tá safe. Cara, galera, sério, ó, deixa eu falar uma coisa aqui. O Flashinho tá muito quebrado, cara. Simplesmente é muito dano. Ele apaga os caras, velho. Ele apaga, cara. Eu tô com 6 stacks por enquanto, ainda não tô full stack, mas, cara, já tá fazendo estrago aqui, velho. Ih, agora vacilei. Eu emocionei que eu tentei partir pra cima do Mago e do ADC. Porém, já tava na desvantagem por partir pra cima de um dos dois mais fortes do time deles. E segundo, que tinha mais um, né? Não era só aqueles dois. Então acabei dando um pick-off aí, cara. Acabei morrendo de vacilo. O jogo tá sendo totalmente carregado por mim e pelos Zenis, cara. Só que o Zenis morreu agora. Só tem um Wisp que é um inútil no jogo, cara. Desculpa aí o Wisp, mas pô, velho. Você não mata ninguém, cara. Seu papel é matar. Você é um ADC, velho. É uma DC que não mata, cara. Limpa pelo menos essa tropa aí, velho. Deixa chegando aí, limpa. Vamos lá, o Flash também ali ficou 0-4 até agora. Tá um jogo difícil. O nosso Grack, ele tem menos assistência. É o que tem menos assistência no jogo, tirando os Anis ali, cara. O Grack tem só 3 assistências. Enquanto o Wisp tem 5, o Flash tem 4, eu tenho 5, cara. Então o Grack e a Wisp aí é um duo da bot realmente bem fraquinho. E tá prejudicando um pouco o jogo. Mas não tem problema, cara. Eu acho que se eles fossem melhores, eu acho que o jogo também, a partida estaria muito desbalanceada, velho. Já seria vitória, sem dúvida alguma, se eles estivessem jogando bem, velho. Ó, o Florentino por aqui. Ele vai partir pra cima ou não vai partir pra cima? Partiu pra cima. Partiu pra cima, foi, nego? Morto. Morto. É morto. Ô, vivo. Morto. Ô, vivo. Ih, rapaz, os caras pegaram o demo. Aí, agora o negócio complicou. O que eu vou fazer é o seguinte, velho. Eu e a Wisp, vamos fazer o Splinter Push, velho. Bora, Ruiz. Bora, Ruiz. Faz esse Splinter Punch maroto aí, minha filha. Bora, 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 bora. Vamos ver se dá, vamos ver se dá, vamos ver se dá. Leva pelo menos a T3, cara. Vai, Ruiz. Vai, Ruiz. Faz teu nome, men. Faz teu nome, men. Gracão morreu. Zana está por ali também e morreu. Flash foi lá e morreu. Recua, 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 Ruiz. Recua, recua, recua. Vazei, vazei-me daqui. Vazei-me. Triple kill aqui, meu parceiro maroto. Que é isso? Que play foi essa, meu parceiro? Aquele negócio, né? Espera até aparecer a oportunidade. E aí, tamo com todos os stacks? Não, tamo com 8, velho. Opa, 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 calma aí, cara. Homem, que isso?
Que isso? Florentino quebrado, cara. É isso mesmo? Eu fiz o triple kill e agora fiz o double kill, cara. Ai, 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 ai. Vazei-me daqui. Tô recuperando um pouco de life. Se alguém vacilar aqui, é kill, hein? Vacilou aqui, é kill. Eu vou avançar a bot novamente, cara. Irei insistir nessa bot. Eu aí, cara, eu não acredito que eu não peguei 10 stacks ainda. Eu não usei a ult ali naquela hora, não consegui matar com a ult. Ah, que droga, hein? Vamos tentar garantir esses últimos 2 stacks, galera. Ficar um pouquinho mais fortinho aí no jogo. Tô full build, então tá safe. Pera aí, espera eu avançar ali. Espera ter... Olha lá ela, ah, mas é 2 aí, hein? Opa, 3 aí, não é nada legal. Vazei que também não sou besta, né, velho? Vazei que eu não sou besta. Agora peguei mais um stack nessa jogada, hein? Tô indo base. Os caras tão agressivando ali, mas... é complicado pra mim, velho. Vou recuperar esse life logo pra não morrer. Eu não posso morrer nessas alturas, cara. Eu tô muito forte, velho. É 14 kills e 7 assistências. Tu não sabe o que é isso, velho? É brabo. 21... participei de 21 eliminação, cara. Bom, vamos levar aquele top. Os caras tão lá na bot ainda forçando, hein? Vai. Mata isso. Caramba, morreu 2 caras pra ultimate, pra o Grak ali, cara. Quando o Grak morre, tá ligado? Ele causa aquele dano em área. Morreu 2, cara. Olha isso, que ridículo. Que ridículo, meus amigos. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos lá naquele Dragon, cara. Tentar levar lá rápido. Simbora, vamos lá. Eu tenho que pegar mais um stack ainda da minha ult. Então, esse Florentino ainda pode ficar ainda mais forte, cara. Sim, cara, acreditem. Ele ainda pode ficar mais forte. Ah, não, droga, não deu. Meu Deus do céu. Eu não posso morrer, cara. Isso é louco, cara. Até quando eu tô na desvantagem, eu tô matando. Eu simplesmente vou virar main desse... Cara, que herói forte, velho. Você tá doido? Não, fala sério, cara. Mesmo quando eu tô na desvantagem... E olha que eu não usei ali ainda o reviver, velho. Eu não usei o reviver, cara. Quando eu tô na desvantagem, parece que eu vou morrer. Opa, olha aqui no Grak. Ixi, ó, puxou. Tá, cabrunco. Agora deu ruim. Revivi, mas vai dar ruim demais isso aqui. Agora não deu, galera. Eu tentei fazer uma play ali, mas ficou difícil. Deu uma baita vacilada. Deixou o cara me puxar. Espero que o Zanis continue no top. Top Zanis. Não, ele veio pra briga. Ele pegou até que tá sem reviver. Boa, vai no Fennec. Boa, tira o Fennec. Agora tira o Grak. Tira o Grak de jogo. Vai, Wisp, faz alguma coisa. Faz teu nome, meu filho. Ultimate do... Eita! Caralho, o cara cancelou a ult, velho. Ih, rapaz, o cara ainda tá lá. Meu Deus do céu. Mata alguém, Wisp, que você tá 0-4. Galera, o Zanis tá 17-5. Eu estou 15-3, cara. Eu morri menos que o Zanis. Morri duas a menos. E ele matou duas a mais, então estamos jogando no mesmo nível. Só que ele deu uma assistência, eu dei 7, tá ligado? Mas nós dois estamos carregando esse jogo. O nosso Grak tá 2/8/4, cara. Ele só deu 4 assistências, nosso Grak. Esse é o pior Grak que eu já vi em minha vida. Porque, cara, o Flash deu 10 assistência. Eu consegui 7. A Wisp 12 e o Grak 4, cara. O Grak é o suporte, conseguiu 4. Simplesmente incrível. Tá aí, galera, vitória. Esse foi um 2-8, sensacional, 2-8, Florentino, sem dúvida alguma, é um herói que vem com tudo, e eu fui MVP aí, é um herói que vem com tudo, sem dúvida alguma, ele tem espaço sim pra entrar no meta, ele pode ser bem utilizado, e vocês viram o poder dele quando tá full build, e quando ele tá fidado, meu parceiro, com full stack, cara, simplesmente absurdo, em muitos momentos fiquei sozinho contra 3 caras e consegui um bom resultado, cara, se vale a pena comprar... Vale muito a pena. Compra o Florentino que vale muito a pena. E vai te trazer, cara, muitas e muitas estrelas. Agora cuidado, treina com ele. Se liga na questão ali de pegar as rosas que ele joga 3. Isso vai te ajudar muito. E nas suas evasivas ali. Cara, usa ele certo que é vitória, sem dúvida alguma. E se brincar ainda, você consegue um MVP como eu consegui nesse jogo. Com frag de 15/3. Cara, que hero sensacional, velho. Então é isso, galera, vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje com esse herói que está simplesmente sensacional. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, esbagaço dando like,
compartilhe o vídeo com seus amigos, isso ajuda demais aqui o canal. Inscreva-se se você é novo aqui para receber futuros vídeos. Até a próxima. Tchau!